Oi gente, hoje eu venho passando com a receita de um sabão líquido maravilhoso, super fácil de fazer, fica muito perfumado e rendeu bastante, tá? Espero que vocês gostem, eu gostei muito do resultado dessa receita. Aqui eu tenho 350 ml de óleo limpo, tá? Tô fazendo um sabão líquido para roupa, então eu uso óleo limpo. Quem quiser fazer com óleo purificado pode fazer. Tá, mas como é para roupa, eu sempre prefiro o limpo. Aqui eu tô acrescentando a minha soda, ela tá dissolvida, então eu tô usando 80 gramas de soda dissolvida em 100 ml de água, tá? 80 gramas de soda de boa qualidade, 99 por dissolvida em 100 ml de água, e aí vou mexer aqui, misturar no meu óleo. Tem que ficar tudo bem misturado, tá? Não ter separação de óleo e de soda. Então dá uma boa misturada. Aí eu já venho acrescentando o álcool. Eu tô acrescentando 200 ml de álcool 92. Eu tô usando o álcool do mercado. Porque o etanol me faz mal. Mas quem tiver o etanol, pode utilizar, tá bom? Então, mexe bem. Vocês vão percebendo que vai mudando de cor. Esse vídeo ele tá um pouco longo, eu não quis cortar muito para vocês verem todo o processo, porque muita gente erra no sabão líquido de soda, tá? É só fazer com bastante paciência, gente, não adianta ter ansiedade. Tem que fazer com bastante paciência pra dar certo, vai fazendo com calma. Repara que eu estou mexendo bastante. O vídeo está em modo acelerado nesse momento aqui. Tá, parece que eu tô mexendo bem rápido, mas é porque tá um pouquinho acelerado, senão ia ser meia hora de vídeo, né? Tá bom, então vocês estão vendo todo o processo: ele vai engrossando, vai virando essa pasta bem grossa. Tem que chegar nesse ponto para virar aquele sabão maravilhoso que rende bastante. Então, vai misturando. Se o seu álcool for forte. É mais rápido de dar ponto, tá? Então eu tô usando 92, ele deu ponto super rápido. Eu indico usar de 70 para cima, mas quem conseguir achar o 92 é melhor. O álcool também ajuda a retirar cheiro de óleo, tá? Então sempre prefira realmente o álcool mais forte. Agora eu começo a acrescentar água fervente, já virou uma pasta bem grossa, vocês viram que não tinha mais líquido nenhum, então eu posso começar a acrescentar água. Essa minha jarra, ela cabe 2 litros, perdão, essa minha jarra, ela cabe dois litros de água. Então, eu vou acrescentando água quente e vou dissolvendo, tá? Não tem segredo, é só colocando água quente, às vezes parece que talhou... Não se preocupe, é só o sabão que tá dissolvendo. Então, continua colocando água quente e vai mexendo bastante, tá? Tem que misturar, gente. Não pode ter dó de mexer. Quem quiser usar o um mixer, a batedeira, pode usar, mas eu não gosto muito de usar nessa fase, não. Eu acho que faz muita espuma. E eu acho que se ele dá errado, se ele separa, você não consegue perceber muito quem faz com o mixer. Na mão é mais fácil de perceber se ele tá dando certo o ponto que ele tá ficando, tá bom? E é bem fácil de dissolver, é só acrescentar água fervente, fervente mesmo, borbulhando e mexendo. Aí você já vai percebendo que ele vai ficando no um gel. Então, ele tá dissolvendo aqui bem fácil, tá? Aqui que o meu já ficou 90% dissolvido. Né? praticamente eu já usei os dois litros de água deixei só um pouco meio litro de água então aqui eu tô colocando nesse pote sete colheres de sabão em pó se você quiser arredondar colocar 10 colheres tá bom eu coloquei 7 sete. sete colheres de um sabão em pó bem cheiroso isso vai deixar o seu sabão líquido no final mais cheiroso mais perfumado então escolha um sabão bom tá gente rende tanto uma caixa de sabão em pó para nós que fazemos a multiplicação ela rende muito, então vale a pena comprar um sabão de boa qualidade, né? Porque a gente usa de colheres, tá? Então aqui eu usei sete colheres, dissolvi em meio litro de água, fervendo, mexe bem para dissolver o sabão em pó, tá? E só para finalizar, acrescentei o restante da água. Olha como tá um gel bem bonito. Vou acrescentar aqui o meu sabão em pó, mas isso, gente, vocês só acrescentam depois que ele tiver bem dissolvido, não tiver nada lá no fundo. E tudo na água fervendo para não separar, tá? Tá tudo bem quente aqui ainda. Então, mexe bem. Vocês vão perceber que vai deixar uma corzinha meio verde. Mexe bastante, vocês vão perceber também que ele vai engrossar um pouco. Aqui ó, o vídeo está acelerado, tá? Mas eu mexi pelo menos uns cinco minutos, tá? Para não ter perigo de separar depois, não ter erro, não ficar sabão em pó no fundo. Então, antes de colocar água fria, eu mexi muito esse sabão em pó aqui na água quente, tá? Então, depois de mexer bastante, aí eu venho acrescentando água fria, vou colocando de um em um litro. Olha como engrossou só com o primeiro litro que eu coloquei. Tá bom então eu vou colocando de um, um litro e mexe o segredo do sabão líquido é mexer tá então vai acrescentando o sabão vai mexendo como a bacia já estava pequena eu resolvi trocar aqui e colocar no balde nesse balde eu tenho quatro litros de água 4 litros. E aí, eu vou acrescentar minha mistura. Eu não enchi o balde de água, porque eu só tô usando 300 ml de óleo. Lembra disso lá no início da receita, tá bom? Então, olha só, gente, eu acrescentei, ele já ficou super grosso, super bonito. Hoje eu não quero usar corante na minha receita, porque eu quero mostrar para vocês como que ele vai ficar, tá? No decorrer dos dias, é, depois de alguns dias. Mas, se você quiser, pode colocar corante na sua receita, tá bom? Hoje eu não vou colocar na minha. Então, aqui eu já tinha usado um total de quase 3 litros de água, né? E aí acrescentei aqui em mais 4 litros, tá? Gente, novamente eu troquei de bacia porque o balde não tava dando para mexer mais. Então, eu troquei aqui de bacia. E aí, vou acrescentar o amaciante. Eu estou acrescentando nessa receita 300 ml de amaciante. Esse amaciante é muito cheiroso, então, escolha um amaciante bem gostoso, tudo vai deixar seu sabão mais perfumado, tá? Então, é um sabão líquido com toque de amaciante, mistura bastante. Esses ingredientes é opcional, tá bom? Se você não quiser colocar o amaciante, tudo bem. Não precisa colocar, mas vai deixar o seu sabão mais perfumado no final. Tudo isso é para ajudar a que não fique cheiro nenhum de óleo no seu produto, tá bom? Eu estou colocando aqui, gente, glicerina. Por quê? Porque eu tenho a glicerina. Então, eu estou colocando mais ou menos seis colheres de sopa, porque essa colher que eu estou usando ela é bem grande e funda. Então, seis colheres de sopa, cada uma como se fosse duas colheres. Se você não tem a glicerina, não precisa comprar para pôr aqui, é só colocar uma xícara de açúcar dissolvida em uma xícara de água, tá bom? Vai fazer uma glicerina caseira. Agora se você tiver a glicerina, coloca, vai deixar o seu sabão mais aveludado, tá bom? Vai deixar as suas roupas mais macias. Misturei bem a minha glicerina. E para finalizar, eu estou colocando meio litro de sabão do mercado. Por quê, gente? Também, porque eu tenho em casa o sabão no mercado. Eu gosto de comprar aquelas garrafas grandes e aí vou usando para perfumar minha rece minhas receitas, tá? Para perfumar os meus sabões caseiros. Se você não tem o sabão do mercado, não precisa comprar, porque é bem caro. Então você usa uma garrafinha de detergente. E coloca um pouquinho de essência, ou, se você tiver um desinfetante pinho-sol, aquele com perfume de lavanda, ou aquele azulzinho, se eu não me engano, de algas da pinho-sol também. Eu indico pinho sol, porque o pinho é o mais indicado para usar em roupas, tá bom? Então, essa é a receita de hoje. Rendeu mais de 8 litros de sabão líquido, super perfumado. Gostei bastante do resultado, tá bom? Ele tá super cheiroso. Tá aqui em descanso. Tem mais de uma semana que eu fiz essa receita e aí eu vou mostrar para vocês depois como que ele fica após o descanso. Tá bom? Primeiro eu queria mostrar o passo a passo. O vídeo já tá bem grande, então depois eu volto aqui mostrando como que ele fica depois de alguns dias de descanso. Eu sempre deixo descansando 10 dias sem tampar a garrafa ou se quiser deixar no balde, sem tampar o balde totalmente para que ele cure nesses 10 dias. Tá bom? Espero que vocês façam, que tenham gostado. Se você não tiver algum ingrediente, substitui por outro, mas não deixa de fazer por isso. Tá bom? Espero que gostem. Beijos, até os próximos vídeos.